Bancada Senarté desafia Maria Alcatiri, convence líder 74-75, halo diálogo, mebe laos agora. Chefe bancada Senarté, deputado Duarte Nunes Sateten, agora laos tempo ba diálogo, mebe tempo política, nune la necessário halo diálogo ho intenção buka votos. Mas que não é, bancada Senarté mos desafia líder partido Fretilin, convence líder Cira 74-75 a tuhalo diálogo. Liu-liu, líder Hiracnebe se ativa e a partido Fretilin. Duarte Nunes informa assunto né, relaciona a declaração atual secretário-geral Maria Alcatiri Nian, nebe hato, bem hira fila Rússia e Portugal foi em Lalaix, né? Nessa capacidade, Emma, nebe que bele convence ser selo ato turamoto ne konita kara halo diálogo te tenge e será que nia e capacidade de negle para bele bolo e de sira tama se nia sinti nia nia ulo fundador de tling kare se me vê que agora se ativo na Supertilin, se vê lá, tudo muito. Mas interessa sair aí, né, primeiro. Eu tenho que capacitar, e me vê que louro e por ver, bolo, lire, se me vê, mas há diálogo. Depois diálogo vai sair. Eu tenho claro, então. Não, mas cala, a mão não tem que colher. Lá hoje, me irá, mas vai colher, não. Amhare ni uru bebe ko na agora de mo sana na ka ta mo sana na ko le ba president parliament kare ki la ten ne ta ma la os decision hus partir ne ba amos ka ten ne Presidente do Parlamento Nacional, Aniceto Guterres López Sateten, mas que o líder Balon se deu concorra a o diálogo, mas bem, iniciativa para diálogo ne diak, a tu bele halibur fale líder Sira ba interesse Estado no povo. Ao Hanoim, reunião ir Hanessa, né? Laos tam, Laos foi uma emotua tu para interesse, mas Lolos Cleurtiana. Lolos Cleurtiana. Hein malu ka oba na akuza malu balu dean ide ne ba malakoi ide se ide ne ba akuza fala ide se ni ma malakoi mes agora começa be balu ko hakara ki hola inisiativa ne inisiativa ser ne ita ita lo vai usu ba leader sira bele intende malu bele atende malu atende e entende mal. Ni la concorre va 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 elecciones a los amatu la con confianza. La ia va va. La ia va tira ho confianza ia ka la ia. Sau ne ve sai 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 información mais confidencial ne ne ne. Mau bot mak usumos. Se ita kara kolia zuzur ne hanese. Atende ke ta hau masalah kare. Informação limitada, né? Mais confidencial, né? Mas um bote não uso. Mas que o partido Fretilin oficialmente declara a recandidata Francisco Guterres Luolo ato compete e a eleição presidencial, mas bem, e a moça figura partido Fretilin na rua, nebe candidata a Angona, rode compete e a eleição presidencial. Fátima Pereira, Eli Gaio, GMN.